was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked for. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with a song. Tell you with a song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things. Olá, minhas virtuosas, paz do Senhor Jesus Cristo a todas. Gratidão por mais um dia, por mais uma oportunidade, pelo fôlego de vida. Bom dia, boa tarde, boa noite, né? Independente do horário que você estiver me escutando aí. Como vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Hoje por aqui é domingo, domingueira. Estamos indo lá comemorar o aniversário do meu sogro, que está de aniversário hoje. Já vamos sair. Eu pensei que nós já íamos sair, né? Cedo. Só que já tô vendo que o marido vai colocar água pra esquentar, então não vamos mais sair cedo. 5 minutos. Não vamos mais sair cedo, gente. Porque tu não... A tua mãe... Assim. Toma chimarrão na tua mãe, pai. Enquanto você fala a mesma água. E é isso, gente. Bora lá, eu vou mostrar pra vocês o presente que as meninas fizeram pra ele, que é um fizeram um bolinho pra ele, gente. Aí eu vou mostrar pra vocês. Olha aqui, gente. Elas fizeram ontem de noite. Parabéns, vozinho. Aí vocês sabem que é, o meu sogro, esse aqui é o meu sogro, no caso, esposo da minha sogra, né? Que tem o outro meu sogro, no caso, o pai biológico do Ricardo. Ó, aí tem aqui, ó, a barriguinha, óculos e o quê? Uma coisinha de cerveja na mão. Mais que ele nem bebe. Tá aqui, ó, o bolinho do vovô. E aí o recheio, eu acho que é brigadeiro branco, eu acho que é o recheio do bolo. E aí em formato de coração, tão vendo? Eu disse pra elas que não podemos esquecer de levar, que é bem capaz da gente esquecer, gente. Faz tudo e esquece em casa. Vamos lá, gente, ó. Vou levar a cadeirinha da dona Manuela. Porque não dá, gente, porque daí ela... Senão ela só fica no colinho, né, assim, ó. Ela amamentadinha, ela fica ali olhando todo mundo. Vou colocar aqui dentro do carro, arranjar um espaço. Que linda que eu quero usar aí a minha. Muitos anos de vida! Olha aí! Vai lá dar um beijo no bote feliz aniversário, vai! Vai, vai! Ela tá brava? Oi, tá brava! Acabou de acordar! Deu uma baixinha, eu vou! Aperta o pescoço do voo! Olha só, Ó, foi ali ver. Já tem mesinha arrumada. Chegamos, já tem mesa arrumada. Meu sogro já saiu pra comprar churrasco com o Ricardo. Olha, cara, tô tomando chimarrão, gente. Carinha de super boa humorada. Até que agora. Olha o jeito que tá o top na cabeça dela. Ela tava dormindo no carro. Olha aqui, eu tinha. Ih, meu amor. Eu tinha meu tênis. Ih, meu amor, tirou o tênisinho, né, filho? Uhum. Uma música Galdéria, tô na televisão. When I close my eyes, know that you're the only thing I see, and it makes me cry to think that you are no longer with me. Misericórdia. A Yasmin era a rainha do afogamento. A rainha do afoga-foga. Tá louco.
A Kelzinha só com arroz. Tá com arroz e bala, aquelas redondas. Eu quero com bala e arroz. Aquela vez na padaria de vocês que eu rosto, ela se afogou? Com mentos. Não era mentos, minha filha. Era mentos? Ah, é? Uhum. Eu achei que era aquela soft, Vanessa. Não, era mentos, ela. Dei dois tapões nas costas daquela, quase arranquei o pulmão fora. Pior. Tá assim, louco, espetadinho. Ela engoliu inteira. A bala desceu inteira na boca. Engoliu na mimica. Uhum. Como é que tá o rango? Eu me engasguei com bala. Já? É, né? Eu lembro que era bala de uva. Meu pai deu dois, tá bom? Eu acredito, Margarete. Mamãe, eu não sei que é normal. Olha aqui. É sorvete. A Mana botou bolo e sorvete. Olha que delícia. Não faço mais bolo, ó. Ah, não? De vocês é muito melhor que o meu, Yasmin. É, sim. A massa ficou muito boa. É com cacau? Ficou muito boa. Ela misturou. Depois que eu descobri esse brigadeiro com essência de amêndoa, nunca mais fui amêndoa. Esse brigadeiro com essência aqui é muito maravilhoso. Gente, já temos bem noite por aqui, quase 10 horas da noite já. Uma chuvinha, caiu uma chuvinha tão gostosa. E aí aqui, ó, montamos uma mesinha. E aí acabou de chegar o nosso lanche, vamos comer um lanchinho, gente. Mas o dia foi bem abençoado lá na minha sogra. Ficamos até bem tarde, passamos praticamente o dia todo lá. Aí agora já bem noite, né? A gente vai comer um lanchinho. Gente, ó, nós dividimos. Aí eu fiquei com meio cachorro quente e meio hambúrguer, sabe? Olha que delícia. Batatinha frita e era isso. You know, I'm trying hard to show. These days it's hard to tell what's on your mind. Why don't you stop pretend? Like this is what we planned. I can see the end's coming down. And if I don't look back, will you let me get away? If I turn my back and walk, will you stay? Temos uma segunda-feira andando por aqui, minhas virtuosas. Ai, nem falei com vocês, né? Já tomei meu cafezinho, já me peguei.
nas coisinhas aqui de casa, né? Na nossa limpeza da bênção, abençoando aí a nossa casa para a semana, né? Abençoando a nossa casa aí, viemos no final de semana. Então a gente vai peça por peça, vai abençoando a nossa casa, né? Deixando a nossa casa aí, dando aquela geral que não é faxina, né, gente? Mas é uma geralzinha, né? Porque a casa pede, depois do final de semana em que a gente descansa, aproveita muito, pelo menos aqui em casa, né? Então foi bastante descanso, bastante, a gente aproveitou bastante sexta, sábado e domingo. Então são 3 dias, né, gente? Então tem bastante coisinha. Essa semana eu vou pegar quarto, o meu quarto, como a faxina cômoda, né? Porque semana passada eu terminei cozinha, tá uma maravilha. Então hoje eu quase nem tive trabalho, gente. Foi assim, sabe, tirar um pozinho que cria mesmo, não adianta, né? Então cria pozinho, colocar as coisas no lugar ali, tô lavando roupa. Mas assim, depois da faxina cômoda, gente, a gente colhe muitos frutos. Então, a faxina, eu fiz a faxina cômoda na cozinha, na sala, que a Uzinha fez no quarto deles. E banheiro, a gente faz faxina cômoda do banheiro toda semana, né? Então, falta o meu quarto. Só que aí o meu quarto eu vou pegando durante a semana. Então, por isso que eu não troquei roupa de cama hoje, pra lavar todas as minhas roupas. E eu ficar sem roupa, né, pra lavar ali. E aí eu vou começar a faxina cômodo aqui ou amanhã ou quarta-feira. E aí eu não vou terminar um dia só, porque eu vou pegar o guarda-roupa todo por dentro, organização, desapego, que nem eu sempre faço pra vocês, que eu recebi, chegou comprinhas da Shein, né? Então eu recebo e sempre tiro alguma coisa pra passar pra frente, né? E aí eu pego o baú da cama, enfim. Então essa semana vai vir pra cá. Quero limpar o meu ar-condicionado, tá bem sujinho o filtro, tem que limpar. Então não vou terminar num dia só, sabe? Mas sem pressa eu vou pegar aqui o meu quarto. Eu acho que de repente o que não vai precisar pegar é a cortina, que tá mega limpinha. Mas se até lá tiver suja, eu lavo ela também. E aí já limpei aqui o meu espelho, ó. A gente passei meu multiuso no espelho. E agora a gente vem pro chão, vocês já sabem disso, né? Ó, tô com roupinha da Manuela, eu trouxe pra cá. Como eu tô lavando roupa, peguei e disse, vou pendurar aqui as roupinhas da Manuela, que vai ser a próxima, a última lavagem de hoje. Eu termino com as roupas da Manu. Sacudi o tapetinho dela, olha só, tá bem sujinho o chão, gente, porque são 3 dias, né? 3 dias sem limpar o chão, então tem sujeira mesmo. Manuela já tá querendo mamar, aí enquanto a Kelzinha vai aspirar toda a casa, eu vou dar mamar pra Manu e aí depois eu vou vir com um pano e desinfetante. Já deixei até desinfetante aqui, ó, pra passar no chão do banheiro, mas já desinfetei todas as louças aqui do banheiro, limpei aqui o espelho, saco de tapete que tá lá, ó. Falta só trazer papel higiênico pra pôr ali no porta-papel. Já troquei a toalha daqui também e aí já deixei o desinfetante pra ficar bem bom, né, pra passar aqui. E aí lá a cozinha assim também, toda erguida. A gente vai fazendo assim, né, gente, na casa toda, vocês já sabem disso. Deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Tava aqui com o multiuso caseiro, né? Aí vou colocando um pouquinho de cola, fica cheirosinho. Aí vou guardar as fotos que tava ali no escritório. Olha aqui, que a Uzinha, já mostrei pra vocês, né? Ela era bem pequenininha. Eu só tinha ela nessa época aqui, ainda a gente não tinha a Yasmin, né? A Kelzinha tinha um aninho e pouco aqui. Olha que gorduchinha, olha os olhos, gente. Vê se não é o mesmo sorriso de hoje. Olha, eles são tudo parecidos, olha aqui. Coisa mais amada. E tava lá. Tava lá também, ali no escritório, essa aqui, ó. Quando tava prestes a ganhar o meu Levisoco. Ai, todo mundo faceiro, né? Que viria mais um bebê aqui pra casa. Aqui as minhas duas. Olha o nosso fusqueto, gente. Revelações do passado pra vocês. Nós tínhamos um Fusca. Nosso primeiro carro foi um Fusca, eu e o meu e do Ricardo. E a gente teve dois Fuscas nesses tonzinhos assim. Esse aqui, depois a gente comprou, trocou esse e comprou um da minha cunhada. Aí, a irmã do Ricardo, né? Tem sempre um cachorrinho aqui, ó. No meu soco tem sempre cachorro, né? E aqui eram as meninas que estão reconhecendo essa parte aqui lá da casa da minha sogra. E aí eu comprava, e aí essa época aqui eu morava aqui. Eu já falei pra vocês, na garagem da minha sogra. E aí, eu sempre, tudo lá em casa era de dupla, né? Claro, os brinquedos elas compartilhavam, mas o resto a gente comprava tudo de dupla. As gurias têm 2 anos de diferença, né? Uma da outra. Olha aqui, e vê se não é, olha aqui, vê se não é o Levi, gente. Olha aqui, vê se não é o Levi, vê se não é a Manu, enfim, são tudo parecido, né? Eu comprava, assim, as piscininhas, elas estavam tomando banho de piscina. Olha aqui, gente, aí eu trouxe lá da minha sogra, meu sogro achou umas fotos, e eu trouxe lá, era com a máquina do meu sogro que se tirava a foto. Olha a Kelzinha aqui, banguela, era frio inverno, ó. Ó, a Yasmin, olha aqui, gente, a Miss, vê se não é o Levi. Olha a Miss. Olha aqui, ai, ela amava essa bota. Ela amava essa bota, ela era bem fofinha. E aí, aqui, olha só como é frio aqui, tá vendo? Aí,
ela tinha... Esse aqui, era, ele era roxinho. Dá pra esse preto aqui, né? Mas ele era roxo e o da Karen era rosa. E quando eu comprava roxo pra Karen, eu comprava rosa pra Yasmin. Sempre fazia aqui. E olha aqui a Yasmin quando quebrou o braço. Gente, a Yasmin quebrou o braço desse tamanho aqui, bem pequenininha. Na saída do culto, ela saía assim, acelerada pra ir pra frente da igreja, que era um pátio pequenininho na frente da igreja, todo fechado. A gente deixava as crianças brincando quando terminava o culto. E ela caiu, simplesmente caiu, como qualquer criança cai. Ok, fomos pra casa, tudo certo. Ela mamou, mamadeirinha, tudo. Aí quando foi de noite, ela começou a gemer na madrugada. Aí eu esperei amanhecer, né, e levei ela. E aí tiramos um raio-x e o ossinho dela tava quebrado. Olha aqui, a cara desdengosa. Ó, uma festinha que fizemos pra ela aqui. Olha aqui, de 4 aninhos, gente. Então a Kel tinha 6 aqui. Olha aqui. Olha aqui, gente. Olha as duas, toda pintada. Elas sempre juntas, né, gente? Ter filho assim próximo de idade é bom por conta disso. A gente levava bastante elas nesse parque aquático aqui. Aí depois, agora por último até a gente levava, né? A gente não foi mais quando iniciou a pandemia. Olha Yasmin. Olha a Kel, gente, no casamento da minha cunhada. Tá vendo aqui? Minha cunhada, irmã do Ricardo. Tá aqui se arrumando. E a Kel foi a Aya. Olha aqui. E eu acho que aqui ela dá os ares da Liv. Ó, da minha filhada. Olha só a roupinha. A minha sapeca, que é a Yasmin, né? Olha aqui. Toda de roupinha quente. Ai, olha a minha gordinha. Minha moreninha. Olha aqui. Ô, Karen, tu não... Karen lá e tu ria, não tinha olho, né, Karen? Por isso japa mesmo. Olha o look da Yasmin. Olha aqui, tcharam. Esse dia que ela chorava tanto, porque queria colocar vestido. E aí tava muito frio, tive que colocar uma calça, colocar vestido, e ela colocou um moletom por cima. Do Internanal, ela falava Internanal. Ó, no dia do mesmo casamento, ó, tá vendo? No casamento da minha cunhada, foi esse mesmo dia. Quer ver? Vou mostrar. Ó, aí, aqui, ó. Ó, tá vendo? Esse mesmo dia. Tava friozinho, eu tive que comprar essas blusinhas aqui pra colocar por baixo. Pra elas não passarem muito frio. Olha só. Tava assim as minhas duas pequenitas. Vamos ver aqui, ó. Internanal. Olha esse aqui, gente. É o meu Davi. O meu alemão. Ele sempre foi branquelo. Olha o meu Davi, gente. Nossa, uma gostosura esse menino. Ó. Aqui na praça da cidade, as duas. Olha ali, tá vendo a roupinha delas? Ó, naquele dia do aniversário de 4 aninhos. Olha a carinha, gente. É aquelas fotinhas. Agora, deixa eu revelar pra vocês isso aqui. Isso aqui, dona Yasmin cortou esse cabelo solitariamente, sozinha, tá? Ela recém tinha cortado o cabelo aqui, olha aqui, ó. Ó, desse tamanho, pequenininha, as duas estavam assistindo televisão, em cima da minha cama. E eu tava atendendo uma cliente em casa, de pé em mão, em casa mesmo, na minha casa. A Yasmin pegou a tesourinha que era delas recortarem, ela nunca tinha feito isso. Recortar desenho, brincar, né? Ela colocou o cabelinho pra frente e cortou aqui o cabelo dela. Só não mexeu na franja. A Karen Online chorava 10 dias e 10 noites. A gente ia pro culto, aí a Karen Online falava assim: mãe, por favor, tampa o cabelo dessa menina, por favor, mãe. Bota um boné, bota um capuz no cabelo dessa menina. Desse tamanho aqui. Ela tinha uma vergonha da Yasmin. Com o cabelo assim curtinho. Mas olha como que a Yasmin ficou. Ah, até que ela cortou bonitinho, né? Ó, a minha Miss. Olha que bonitinha, da mamãe. O meu alemão, baterista. Olha só o cabelo do Davi, como é que era. Todo cacheadinho e meio ruivo, tá vendo? A família do meu pai, eles eram alemãos. Ó, é por isso que o Davi é bem branquelo, assim, sabe? Eles são tudo bem branquelinho, né? Mas o Davi é o mais branquelinho. E sempre no final do culto, ele tinha que ir pra bateria, gente. Porque senão morria berrando. Aí sempre eles deixavam, o baterista deixava ele tocar um pouquinho. Ó, dona Yasmin, olha aqui, com o cabelo cortadinho. No final a gente achou uma graça, mas deu um nervoso no dia, mas no final a gente achou uma graça. Olha ela em cima da bicicleta, cada uma das duas tinha a sua bicicletinha. Ó, tudo amando, amando assim, né, gostando de futebol. Eu vou guardar, gente, agora essas fotos aqui.
Ai, vou botar ali guardadinho, que isso aqui é relíquia, né? Relíquia. Essas fotos aqui. Tô aqui já, gente. Olha o barulho da minha máquina. Bem loucona, centrifugando roupa. Aí já coloquei, já amamentei a Manu enquanto a Kelzinha aspirava toda a casa. E aqui, ó, tem pano de chão bem limpinho. Aí coloquei detergente de coco. Um pouquinho, né, gente? Um pouquinho de cloro. E o restinho daquele koala, que é de capim-limão, né? Restinho daquele koala. Aí coloquei aqui, agora eu vou passar panão, gente, na casa toda. Segunda-feira tem isso, né? Passa pano geralzão assim na casa. Aí deixa tudo bem gostosinho, gente. Bem fresquinho, né? Falar em fresquinho, o tempo tava assim geladinho de manhã. Mas aí eu pensei, não vou colocar roupa manga comprida na parte de cima do Davi, não. Porque depois ele vem esbaforido de calor. Sabe como é que é menino, né, gente? Corre, corre, corre. A hora do recreio e tudo. Aí eu coloquei só o colete da escola mesmo, que é lãzinha, que aí é fácil de tirar. Mas acertei em cheio, mulher. Acertei em cheio. Que agora tá gostoso o tempo. Não tá, não posso reclamar, não. Tá uma delícia, mas deve tá uns... sei, uns 24 graus, será? Acho que tá uns 24 graus. E aí já não precisa, né, gente, de manga. Mas tá bem delícia, assim. Ontem, lá na minha sogra, gente, não era aniversário do meu sogro, que nem vocês viram, né? Ele amou, o nosso bolo das meninas ficou muito gostoso. Nossa, aquele recheio que a Yasmin anda fazendo, gente, que é um brigadeiro branco de baunilha, meu Deus. Ó, agora eu passo mais um paninho bem sequinho daí, assim, bem enxugado, né? Gente, ficou tão gostoso, mas tão gostoso. Aí a Yasmin fez o recheio, decorou, né? E a Caroline fez a massa. E aí a massa, elas fizeram com cacau. Nossa, gente, ficou muito gostoso, não ficou enjoativo, sabe? Aí meu sogro tinha comprado um sorvete de abacaxi com um pedaço de abacaxi, assim. E a gente comeu junto, ficou muito bom. Aí eu nem gravei mais pra vocês, porque a gente tava mesmo, gente, colocando o papo em dia, sabe? Colocando as conversas em dia, a gente tava fazendo isso. E aí choveu, tava muito gostoso o tempo, tava assim, fresquinho o tempo. Meu Deus, tava uma delícia, tava uma benção o tempo. Aí meu sogro fez 74 anos, né? Aí meu sogro comprou um churrasquinho, aí ele e o Ricardo foram lá pegar um churrasco. E aí minha sogra assou um frango, porque... que nem ela disse, os meninos não são muito chegados em carne vermelha. Às vezes come, mas a minha sogra gosta de ter outra opção, né? Eu trouxe agora, gente. Aí sobrou, a gente se dividiu. Ela ficou com uma parte para os dois comerem hoje meio-dia, né? E a gente trouxe, aí eu trouxe um pedaço também. Então vou fazer agora meio-dia para nós. Vou renovar aquilo ali. Sempre renovo o churrasquinho que a gente compra no final de semana. Aí hoje vou renovar o churrasquinho do aniversário do sogro. Vou picar ele bem picadinho, né, gente? E aí eu retempero, fica uma delícia, sabe? Fica muito bom. Ó, a Manuela ali reclamando. O que a Manuela já tá reclamando? Ela quer dormir. Nossa, vou correr. Vou correr aqui, gente. Mas, ó, o quarto já tá... Olha o piso. Que delícia, gente. Bem fresquinho. Agora vou passar na casa toda. Terminando agora, gente. Colocar um cheirinho. Ó. Colocando um cheirinho. Já vou ver essas roupas que terminou de centrifugar. Vou colocar mais roupinha pra lavar, né? Ontem de noite eu fiz o... Meu cabelo tá assim, gente. Eu fiz uma equitação nele. Mas eu fiz uma equitação com um creme de uma equitação mesmo. Que é pra isso mesmo, pra fazer uma equitação noturna. Um tratamento noturno no cabelo. Aí hoje eu vou tirar. Hoje eu vou tirar, que amanhã eu tenho que sair. É, aí eu quero que o meu cabelo esteja limpinho, né? Mas ele é bem bom até aqui, ó. Tá vendo aqui? Ó, não sei se dá pra vocês verem. Fica bem brilhosinho, mas a gente sente que fica mais oleoso, né? Que eu coloquei uma boa quantidade, mas ele fica bem brilhosinho, ó. É o creme de cetim. Bem bom, gente, pra usar noturno assim, sabe? Cheiroso! Deixa eu falar, a mãe vai pegar ela, meu amor. Deixa eu falar uma coisa pra vocês, gente, que eu não posso deixar de falar pra vocês. Eu coloquei aqui na comunidade
do YouTube aqui, é a promoção, né, gente? E aí eu pensei que a promoção ia ficar só final de semana. A princípio era, né, só final de semana. Qual é a promoção? Vou estar aqui na comunidade do YouTube, tá bom, gente? Mas é assim, ó, gente, a Life liberou pras minhas virtuosas um cupom de 20% de desconto, que é o Vanessa20. Gente, 20% de desconto. Só que é assim, ó, o site tá todo com 30% de desconto já. Mais 20% de desconto com o meu cupom Vanessa20, gente, são total de 50% de desconto, mais frete grátis. Só a região norte que tem um frete fixo de R$26 ou R$28. Mas o restante do país todo é frete grátis, tá? Então essa promoção vale pra tratamento de 3 meses da Gominha da Beleza. Então, 3 meses e 6 meses, tá? Então eu tô reforçando aqui pra vocês, porque eu pensei que duraria só o final de semana, mas eu recebi a mensagem agora de manhã da Life que não. Que eles estenderam ali até quarta-feira. Então até quarta-feira tá valendo essa promoção. A promoção é muito boa, tá, gente? Pra que é a gominha? É pra redução da queda capilar, né? Reduz até 90% da sua queda capilar, pra melhora da pele, pra melhora das unhas, né? Enfim, é muito maravilhosa, gente. Eu gosto muito. Eu falei pra vocês, com 15 dias eu vi resultado na minha pele quando eu usei, e aqui todas vocês no YouTube também, tá terminando a minha bateria, elogiaram a minha pele. Então, muito maravilhosa mesmo, tá? Ela tem ácido hialurônico, ó, biotina, zinco, vitaminas, né? Aí tem essas vitaminas aqui, ó, fora essas aqui, né? Então, assim, muito boa mesmo, tá? Recomendo pra vocês. Então, só pra deixar, reforçar aí pra vocês, né? Que eu pensei que era até final de semana, sábado e domingo, mas hoje eles deixaram até quarta-feira a promoção. Vou pegar a Manuzinha agora aqui, gente. Vai pra escola, meu amor? Tá bom. Vamos pegar ela aqui, gente. Que eu tava escutando, gente, os pum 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 pum, gente. Deixa eu ver se tem. Só ver intimidades. Não tem. Vou arrumar essa fralda, titias. Vamos arrumar essa roupa, titias. Eu quero tirar uma soneca, titias, por favor. E aqui tá o meu outro bebezuco. Um dando de botinho. Ai, a casa tá um cheirinho, gente, porque assim, no finalzinho fica aquele cheiro. Ai, acho que é uma abelha que entrou. Volta pro teu destino, mulher. Gente, fica o cheirinho no finalzinho, assim, do cloro, mas bem levezinho, cheirinho, que eu não coloco muito, não. Só pra ajudar a desinfetar mesmo o piso, né? E aí os paninhos de chão da gente não fica aqueles panos encardidos, gente. É fácil de lavar. Eu tenho que lavar na máquina, né? Os panos de chão. Então, assim, fica muito fácil de lavar. Não encarde. Uma beleza. E verdadeiramente a gente desinfeta a casa, né? E fica assim, no fundo, assim, sabe? Aquele cheirinho de cloro, mas só no fundinho, gente. Ai, tão gostoso. Ó, e aí ficou tudo assim, bem gostosinho, ó, gente. Bem gostosinho mesmo. Aqui temos um bebezuco andando de motinho lá também. Sacudi bem aqui o meu sofá. Aí coloquei essa mantinha aqui, que a outra sujou, né, gente? Aí coloquei essa e até eu lavar a outra. Depois eu coloco a outra aqui, que a outra fica bem mais esticadinha, fica mais ajeitada aqui. Aí coloquei os brinquedinhos da Manu, gente, aqui nessa cestinha da Páscoa, tá vendo? Pra deixar os brinquedinhos dela ali. Aí aqui também, olha só que delícia, gente. Nem liguei televisão ainda hoje, pra vocês terem ideia. Não ligamos televisão hoje ainda. Aí, coisinhas que estavam aqui em cima já foi pro seu devido lugar, que assim fica aquela coisa mais organizada, né, gente? Aqui o Levi fechou, mas ficou tudo em paz mesmo, ó. Ó. Tá vendo? Esse chinelinho aqui é do Davi, mas o Levi que anda com ele pra cima e pra baixo, gente. Meu quarto também, aí vocês já tinham visto, né? Bem gostoso. O banheiro também. Já baixei tudo, ó, passei pano. Ai, gente, bem delícia, assim, pra gente já iniciar a semana, né? Na bênção mesmo. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês e nós também. Tchau, Didão! Tchau!